Olá pessoal, eu sou Magno Borgo e este é mais um tutorial de Nuke. Hoje vou falar sobre gizmos, o que são, como criá-los e como instalá-los. Os gizmos são grupos de nós que permitem você criar uma certa funcionalidade e distribuir para outros artistas. Então vamos começar criando um gizmo? Vamos criar um efeito simples aqui, ó. Vou criar um node blur, vou colocá-lo aqui só para visualizar o efeito. Vou setar uma quantidade de blur alta e vou colocar um efeito de saturação. E eu vou remover a saturação desse elemento. Então digamos que este é o conjunto de efeitos que eu quero salvar como um gizmo. Tá? Então eu vou pegar esses dois nós, eu vou agrupá-los aqui no menu Edit, Node, Group. Você tem a opção ali Collapse to Group. Quando você faz isso, você cria um grupo de nós. E veja que ele abre uma nova aba aqui. Quando você entra na aba, você pode ver ali o seu efeito. Então, este grupo, quando você agrupa os nós, você pode salvá-lo como um gizmo. Veja, para tornar esse grupo mais funcional, você pode, por exemplo, expor parâmetros aqui fora no grupo e ele vai acessar parâmetros lá dentro. Por exemplo, vamos colocar o parâmetro de tamanho do blur aqui. Você bate o botão direito, Manage User Knobs, e usando a opção Pick, você pode pegar qualquer parâmetro ali dentro do grupo. Por exemplo, Blur, Size. Você dá OK, e ele cria ali uma aba customizada com o parâmetro que você trouxe. Você pode pegar então vários valores, vários nós, e ir colocando ali. Tudo aqui é muito customizável. Se você quiser, você pode mudar o nome do gizmo. Então aqui onde está escrito User, você edita e no Label você pode mudar para o nome que você quiser. Então chamar de Gizmo Borgo TV. Tá ali, ó, Gizmo Borgo TV. Então agora eu posso controlar o meu nó com esses parâmetros expostos e eu posso distribuir esse grupo aqui para outros artistas na forma de um gizmo. Para fazer isso, você vem aqui na aba Node e usa a opção Export as Gizmo. E você pode salvar numa pasta. Vou chamar esse gizmo aqui de meu gizmo. Ele salva no formato .gizmo. Tá? Então vou salvar. Vamos dar uma olhada na pasta. Você pode ver que salvou o arquivo .gizmo. E se você abri-lo no editor de texto, você vai ver que é nada mais, nada menos do que o mesmo formato do que um projeto do Nuke. Salvo com a palavra gizmo. Então, inclusive, você pode copiar e colar isso aqui de volta no Nuke. Vamos ver. Vou copiar, colar, tá ali. Inclusive, quando você tem problemas com gizmos para importar em versões diferentes do software, você pode vir aqui dentro do texto, mudar a primeira palavra para group, copiar e colar, vai dar certo também. Vou voltar atrás aqui. Então, para o Nuke conseguir reconhecer um gizmo, você tem que colocá-lo numa pasta específica. Na documentação do Nuke, nós temos a pasta. O nome dessa pasta deve ser .nuke. Dependendo do seu sistema operacional, ele vai estar em lugares diferentes. A seção que você deve vir para procurar isso aqui no manual é Loading Gizmos, tá? Então, no Linux e no Mac, essa pasta .nuke fica no Users, nome do usuário, .nuke. No Windows, pode variar um pouco. Mas é usualmente no Drive, Documents and Settings, o nome do seu usuário, e daí dentro desse teu usuário vai ter uma pasta .nuke. Se você não tiver essa pasta .nuke, você pode criá-la. Então eu vou acessar a minha aqui no Mac. No Mac a pasta muitas vezes está escondida, porque ela começa com ponto. Então se eu venho aqui no meu usuário, que chama-se Training, eu não vejo nenhuma pasta aqui. Mas ela está ali, porém está invisível. Para você acessá-la, o jeito mais fácil é vir aqui no menu Go to Folder, daí você digita /.nuke. Você vai entrar na pasta que tem ali os detalhes escondidos. Então, nessa pasta eu tenho que colocar meu gizmo. Veja que eu já tenho um outro gizmo ali. Tá? Então eu vou pegar o meu gizmo que eu criei e vou colocá-lo aqui dentro. Então instalar o meu gizmo.gizmo.
E para usá-lo agora, eu preciso reiniciar o Nuke. Então você vai no Nuke, basta você abrir e fechar o aplicativo ou dar um close aqui. Quando você dá close, ele reinicia a sessão. Vou salvar esse projeto. Então ele vai reabrir. E agora eu posso usar o meu gizmo. Aonde que está esse gizmo? A princípio, ele não vai estar disponível na interface, porque para ele aparecer aqui nos menus, você precisa carregá-lo. Se você não criar um menu customizado, ele não vai aparecer aqui, por exemplo, no tab. Então existem algumas maneiras de a gente poder carregar esse gizmo. A primeira é você pressionar X e digitar o comando com o nome do teu gizmo. Então veja que aqui você tem que usar maiúsculas e minúsculas de forma apropriada. Então o nome do meu gizmo é meu gizmo. Você dá OK, ele vai criar ali o gizmo para você. Veja que foi salvo com os valores e tal. Então, posso conectá-lo ali e já utilizar. Se eu pressionar Tab e tentar usar meu gizmo, ele não está ali. Se você desejar essa funcionalidade, você pode fazer o seguinte: pressione Tab, digite Update, tá? Ele vai escanear todas as pastas que têm acesso a gizmos, scripts, Python, etc. E daí você vai poder digitar o nome do gizmo ali: meu gizmo. E agora você pode criar ali então o seu gizmo. É possível criar um menu como a gente tem aqui para carregar os nossos gizmos e vai ficar bem na mão, inclusive sem a necessidade de fazer update toda vez. Porém, criar um menu customizado requer um pouco de conhecimento de Python e se você fizer alguma coisa errada, você pode inclusive fazer com que o Nuke pare de funcionar. Então esse tema vai ficar para um próximo tutorial, ok? Porque é um pouco mais extenso do que eu quero mostrar aqui. Bom, agora que você já sabe onde deve colocar os seus arquivos na pasta .nuke, eu recomendo você acessar Nukepedia, nukepedia.com, e explorar os gizmos que você tem lá. Usuários criam gizmos e disponibilizam lá. Inclusive, quando você criar o seu gizmo que seja um efeito interessante, você pode criar um usuário na página e compartilhar o seu gizmo com todos os outros usuários de Nuke que visitam esse site. Então é isso. Espero que tenham gostado. Um abraço e até o próximo tutorial.